Ah, liberei. Nossa, ganhei smiley. Alô, alô. Ao vivo e a cores. E aí, galera? Como estão? Ensino aqui pra vocês mais um vídeo. Hoje aqui pra conhecer um novo jogo chamado Marble Eat Up. Um jogo aqui muito top. Ou, na verdade, seria 111 Arbel. Não, parece 111, mas é um M mesmo. Aquela logo ali. Mas, enfim, é um jogo de plataforma com bolotas, um estilo assim bem interessante. Eu gosto bastante de jogos desse gênero aí. Inclusive eu tenho até futuros planos de lançar um jogo nesse estilo, né? Então eu estou fazendo estudos. Eu quero testar muitos jogos aí nos próximos dias para ganhar inspiração, para ganhar, enfim, mais know-how, né? E ao mesmo tempo curtir pra caramba os joguitos aqui com vocês. Enfim, já tem aqui na tela inicial. A gente pode selecionar o capítulo ou criar a bolota, o que a gente vai fazer aqui, hein? Minha Marble. Ah, na verdade não, eu só tenho uma Marble disponível até agora. Ó, as outras eu tenho que vencer os levels aqui no Gold, né, em tempo de ouro. Diferentes capítulos aqui. Bom, enfim, vai ficar pra depois, né? Eu também posso selecionar levels customizados. Ah, tá. Talvez eu tenha que baixar esses levels na Steam. Então, não. É, vamos selecionar aqui o capítulo mesmo. Capítulo 1. Domine o básico, né? E só vamos. Tem o tempo ali que a gente precisa fazer. Aprenda a rodar, a virar, a pular. Basicamente é um tutorial aqui, né? Vamos. Ou na maciota. Para aprender os comandos. Tô jogando aqui com o mouse e o teclado, mas tá aparecendo tecla do controle. Acho que eu tô com o controle conectado também. Ô, louco, em tempo recorde. 8 segundos. Show, próximo level. Aprenda a virar, né? A gente só rotacionou, né, na velocidade da luz. Olha como que rotaciona. Será que é assim mesmo? Ou será que a tela vira? Tá, eu acho que tem certa limitação aqui no pelo mouse e teclado. Deixa eu conectar o controle. Na verdade, é só pegar o controle aqui, que já tá em mãos, né? E vamos ver. Beleza, tô no controle agora. Acho que no controle vai ser mais fácil. É daqui, mouse. Acho que o jogo é. É, realmente, o jogo é projetado pra controles. Bem melhor, bem melhor. Vivendo e aprendendo, né? Olha que da hora. Show, né? Bonito de se ver. Acho que eu tô conseguindo ouro em tudo, tô bem. Tô entre os melhores scores aqui. Entre os amigos. Tem mais aqui, ó. Global. Caraca, teve um cara que fez em 6 segundos esse aqui. Tá bom, então. Não vamos ficar tentando bater tempo recorde, não. Vamos completar as fases, né? Esse aqui eu tenho que coletar as gemas, aparentemente. Já posso entrar aqui? Ah, não. Primeiro coleta as gemas. Tem tempo limite ou eu posso ir na maciota? Eu posso ir bem tranquilinho. Bem easy peasy. Mais uma gema aqui embaixo. As duas estão aqui embaixo, na real. Acho que eu fiz o caminho certo, não fiz? Talvez tivesse outro que fosse mais rápido, né? É, ganhei de prata dessa vez. Tinha que fazer. Nossa, por um segundo não ganhei de ouro. Foi um leve vacilo mesmo. Ô, louco, essa aqui tem que subir a parede. Tudo bem, então. Antigravidade. Caraca, aí sim. Diferenciado gameplay. Ok, sobe aqui também. Só vamos. Mais um ouro pra nossa conta. Super jump, super pulo. Peguei o super pulo. Ah, assim que ativo o super pulo, é outro comando. Tá, pera, reseta, como reseta? Caraca, tá parecendo que eu tô jogando no controle de Switch, velho, que loucura. Tô jogando no controle de PlayStation. Deve ser porque o. É que o jogo também tá disponível pro Switch, né? Aí deve ser o padrão, assim. Eita, pô.
fui pra vala. Calma, aqui já começou a complicar um pouco as situations, né? Tem que ir na maciota aqui. Tranquilo. Muita calma nessa hora, muito cuidado. Show. E ó, liberei o capítulo 2. De fato, a gente só fez o tutorial aqui, né? A gente aprendeu todos os... Pegou os power-ups e tal, aprendeu os comandos. Que é isso aqui? The Flash? Ah, outra habilidade. É o mesmo botão do super pulo. Parece que você vai coletando habilidades diferentes. E aí você pode, enfim, ativá-las de acordo com o que tu tem, né? Não sei se dá pra coletar várias ao mesmo tempo, ou se é uma de cada vez. Vamos ver, vamos ver. Por enquanto aqui só estamos na velocidade da luz. Ui. Tudo bem. Ai, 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 perdi um tempo gracioso aqui. Meu Deus, por 17 milésimos eu não peguei o ouro. Aí traquinou. Ó, aqui já tem que desviar das nuvens já. Chão de gelo. Bem escorregadio. Nossa senhora, calma. É, não dá pra fazer uma curva muito brusca assim no gelo. Você tem que já ir bem assim. É. Direcionado, né? Pra onde tu quer ir. De fato. Um piso muito congelante mesmo. Mas acho até que eu fui rápido, não fui? É, peguei ouro. GG. Descida. Não, subida. Opa, isso ali deve pausar o tempo. Só acho. Ah, deixa em câmera lenta, show. Tudo bem. De grande valia pra fazer um tempo recorde, né? Pô, mas esse jogo é muito bom mesmo. Ainda mais que eu vi lá no menu que tem, tipo, levels da comunidade e tal. Parece que dá pra você criar os seus levels, né? Com todos esses power-ups aqui e compartilhar com a comunidade. De fato, um jogo infinito, assim. Possibilidades infinitas. Aqui é aquela subida antigravidade. The Flash. Mais The Flash. Não perdi o controle. Nossa. Peguei ouro. Peguei ouro, ganhei conquista, ganhei... Ah, acho que até ganhei uma bolota nova, hein? Tá, deixa eu voltar aqui e ver se liberei mesmo. Ah, liberei. Nossa, ganhei Smiley. Que louca. E essa aqui? Ah, eu vou com a Smiley. Achei top. Partiu. Parou no capítulo 2. Foi aqui mesmo? Bom, acho que foi aqui. Eu fiz essa duality? Pera, deixa eu entender aqui. Ah, tá. Ali mostra as minhas... as minhas medalhas, né? É, de fato aqui eu não fiz mesmo. Senão mostraria... A medalha ali na esquerda. Show. Ah, não peguei a gema. Só na carinha feliz. Ai, para o tempo. Para o tempo não, quer dizer, deixa em câmera lenta, né? Tem alguma coisa aqui? Não. Eu confesso que essa aqui eu tô meio lento, hein? Mas mesmo assim peguei o ouro. Quero só ver, deixa eu ver aqui o score. Os caras fizeram isso aqui em quanto tempo? 7 segundos o melhor do mundo. Tá maluco. Trânsito. Plataforma azul. Eita, pô, tem de nada, calma. As plataformas azuis se movem enquanto você rotaciona nela. Interessante essa parte da vida. Olha só, tenho que ficar samba sambaloê aqui enquanto eu estou nas plataformas azuis. Muito top, muito show essa parte da vida. Olá, carinha feliz. Ai, ai, fui demais, não, tá vindo tão bem. Tá, não vou resetar não, vamos
menos tempo, com mais tempo nessa mesma é a vida. Acontece com as melhores famílias. Nossa, essa eu peguei bronze. Coitado de mim. Ô, louco, que bonito esse. Pera aí que eu quero até tirar uma fotografia aqui, ó. Essa cena aqui merece? Aqui. Ai, carinha. Bom, o poder da edição vai me ajudar aí, eu acho. Só vamos. Mapa mais bonito até agora. Só na muralha da China. Alta velocidade, show. Que isso faz? Ah, checkpoint. Caraca, então esse mapa é longo. Que é aquilo ali? Ah, o final já. Peguei prata, mesmo parando ali no início. Show. Beleza, que isso aqui faz? Ah, pinball. Ah, essa é aquelas plataformas de pinball, né? Que te lança pra um lado específico. Melhor não bater nisso, então. Show. Mais um ouro pra nossa conta. Caraca, que mapa da hora. Bonito de se ver. Bem medieval, assim. Nossa, tinha um The Flash ali. Ai, passei muito. Tomei na jaba. Ah, e se eu não pego o checkpoint, ele recomeça, tipo, a contagem lá do início. Pera, pegar esse aqui é difícil, hein? Acho que eu preciso pegar ele, porque senão eu não tenho eu não consigo o impulso, pra passar aqui. Meu Deus, não! Como, véi? Que exatamente no ponto pra ultrapassar ali a muralha da China? Ah, maluco. Tá, pera, deixa eu usar com sabedoria aqui, então, esse The Flash. Porque já viu, né? Posso brincar em serviço, não. Ó, tem um The Flash aqui. Eu já vejo o final. Interessante isso aqui, que é um mapa bem aberto, né? Dá pra criar várias rotas assim pra... Ah, mas peguei ouro. Mano, e quanto tempo fizeram isso aqui? 8 segundos. Credo. Como? Nossa, esse é... de coletar todas as gemas. Confesso que eu prefiro os de você sair voado, assim. Esse de coletar a gema buga um pouco meu cabeçote. Não totalmente, porque aparece bem fácil aqui na tela, né? Mostra a setinha ali pra onde que eu tenho que ir. Então... não é complicado, não. Parece que agora só tem coisa em cima. Ah, mas como que eu subo aqui? Precisa de uma velocidade... ultra velocidade, né? Pra onde eu vou? Calma. Ah, tá. Estão todas nessa rota aqui. Acho que eu tomei um bronze aqui, viu? Não no sentido de ficar com a pele... Tá, parei. É... cadê o final? Ah, o final mostra também bem fácil. Não! Tem que cortar caminho aqui. Ah, eu tô com a velocidade... Dane-se, foi. Ô, louco, peguei ouro ainda, mesmo assim? Caraca, por 7 milésimos eu não saio do ouro, velho. Que sorte. Mas, enfim, jogo top pra caramba, né, galera? Gostei bastante mesmo. Como eu falei, eu curto esses jogos aí de plataforma nesse estilo, né? E, enfim, se vocês quiserem mais gameplays, então, de Marvel Eat Up... deixa um likezito maroto aí, comenta. Eu posso fazer jogando todos os capítulos, né? Tem... vamos ver. São 6 capítulos no total. A gente jogou 1,5, a gente parou ali na metade do 2. Dá pra ter mais conteúdo aí. Ainda mais todas as outras
bolotas que a gente pode liberar, né? Que são muitas mesmo. Possibilidades infinitas na gameplay. Mas é isso aí, galera. Valeu, falou. Até o próximo vídeo e bye bye. Tamo junto.